Será? Eu não lembro da fisionomia do velho miserável. Libera! Vai pra onde, Ceres? Mãe aí, tá ligado? Conhece ela? Não conheço, não. Paola. Paola? É. Eu Vê só seu velho faço a aqui. do lixeiro. É aqui no lixeiro Só aqui. Ah, só passar. faço ela, só. Tá aí não, tá aí não. Eita, vou dar uma paulada. Que isso, bobo? Visão! Vocês Aí. trabalham com uns bagulho ilegal aí, é? Na situação? Não, não. Tudo E pai de aí, meu família mano, qual aqui. a fita que vai ficar derrubando o cara aí, tio? Qual fita o quê, mano? Tu vai ficar derrubando o cara aí por E quê? aí, Qual? pô, vai fazer o quê? Vai fazer o que, o caralho? Derruba o cara de novo pra tu Vai ver. fazer o quê, pô? Derruba ele de novo então. E aí, tio, qual que é a fita? Eu vou até você, pô. Qual que é a fita? E aí, vai fazer o bagulho lá ou não vai? Que bagulho? Qual que é a fita o quê, mano? Tô falando contigo não, assim. Me derruba de novo só pra ver o que tu vai fazer. Berim, berim. Tu tá chapando, parça? Nossa, Você tá cuidado. chapando, velho? Foi Caralho. mal, rapaz. Foi Eu mal. Esse quero tomar cara uma aqui tá tacada chapando dessa demais. mulher que não Tá quer. chapando? Para aí, parceiro. Vai tá em mim. Rapaz. Entra no carro, entra no carro. Vai, besta! Puxou a arma, entra no carro, tomou ali uma! Vai morrer! Vambora, vambora! Aí, ó. Foda, gente. Tá agredindo vai, aqui, ó. Vai embora. Bora, eu tô aqui pra te defender, pô. Relaxa. Aí é foda, gente. E aí, entrou no carro ali, ó. Não vou te falar, mas eu... Pera aí, calmou, tá calmou. Calmou. Que isso, mano? O maluco puxou a arma pro maluco lá, o cara deu uma arma, porrada. Tá vindo arma? Parou. Eu vi mesmo, tá seu vagabundo. De parou, pode lá. Revistar uma cara ali no chão ali. Pode revistar ali, ó. Moça. Vagabundo? É isso mesmo, mano. Você tá vendo que ele tá falando de mim, não. Tá viajando, calma, pessoal. O maluco com a arma na mão que puxou a arma pra mim. O maluco que puxou a arma pra mim ali, certo? Aí, seu policial, caralho, viado, só a mina, Jamal vai pegar esse, Jamal vai pegar esse. Não vou conseguir, não vou. Sinto muito avisar, mas. Pode ir, seu policial, pode ir embora. Tá resolvido, seu policial. Caraca. Cara, até o policial foi embora. Boa, seu pupa! Ô, vagabundo, rapaz. Vai embora, vai. Valeu, seu policial. Bom trabalho, polícia paisana. Vambora. É. Você viu aí, pai? Que Deus não tem os dois. Oxi, vambora! E a polícia não faz nada. Não. Só cai atrás de corrida. Abre a porta aqui do carro pra mim. Polícia quer saber de tiro. Dá um tiro aqui. Bota a mão na cabeça! Caralho. Dá um tiro aqui. Eu duvidei muito que dar um tiro pica, aqui. Chat. Que pica, mané. Aqui não pode cremes na praca. Abre o carro. Vocês viram o número dele? Não. Que número? Que homem? Número? O telefone. Corpo, por favor. O passaporte dele. O paramédico aceitou, gente? Dele quem, não. Gente? Danda, abre o carro. Alguém chamou o cara é foda, mano. Dois indivíduos que tá caindo aqui. Bora, tá vindo já? Não. Bora, Berim. Bora, vamos pra cadê o Duro? Bota o Duro. Não, acho que tá vindo. Duro tá chapando, mano. Abre o carro aí. Ai, ainda quebrou o vidro do carro, pá. Valeu, sua polícia. Caralho, esse cara é foda, gente. Vagabunda, pai.
Porra. Falou assim, ó, entra no carro, ó. E tu? Porra, chat. O chama na próxima, vagabundo, mano. E pior que é ele que ia dar missão pra gente, mano. Era ele? Era ele mesmo. Ah, porra. Mas depois... Pô, eu fui te defender, o cara chegou te derrubando, parça. O pior falou, derrubou, pra você ver. Caralho. O outro ficou enchendo, sabe, só deu um croco na cabeça dele e caiu. Vai tomar banho, eu vou tomar banho que eu fiz nada, cara. Viado. Não chega, ô, oh, Mary, não chega lá, o cara chega derrubando. Tá chapando o quê, João? Ali ele deu mole de ficar coisando mesmo, mas mesmo assim, viado. Pô, ele puxou a arma. Na praça assim. Não pode meter porrada, não, viado. Ué, mas na praça pode puxar a arma e mandar entrar no carro? Rapaz, mano, tem que desculpar. Ô, moça grata, você já tá aqui, não quer dinheiro, pai. Quem é aquela que trabalha? Eu já trabalhar, porra. Fica pedindo dinheiro, ué. Os outros têm emprego, fica pedindo dinheiro os outros. É tão vergonha, pô. Tá puto, ela largou um socão. Já tá pedindo dinheiro pra outra. Mano, eu achei que... Você se lembra de a favela naquele dia amarelo, Berim? Sim, lembro. Bora lá, é a favela do Tubarão. Aí tem que pegar o velho, viado. Bora. Mas esse velho tá onde, mano? Sabe o que não vai ter que fazer, eu vou jogar GTA com eles hoje, mas eu não vou ficar jogando todo dia, não, mano. Senão vai ser foda. O piolho viajou, eu vou me fantasiar de velho. Eu vou jogar de vez em quando, tá ligado? Vou dar uma colada, porque ele só joga fazendo merda, pô. Eu acho que você não vai aprender a jogar nunca. Tem que pegar esse velho, mano. Vamos achar aqui na praça. Não achei ele aqui. Olha lá. Mas será que ele tá nativo ainda? Será? Não sei. Olha lá, os caras já iam ficar putos com nós, viu, Bara? Relaxa. O cara deve olhar pra esse cara e falar, ih, o problema tá vindo ali agora. Caralho, na hora que o cara falou, vai levantar a mão. Entra no...